Agora futebol. Amanhã termina o Campeonato Brasileiro Série B e o já campeão Atlético Goianiense enfrenta o Bahia no Estádio Olímpico. Os ingressos da partida estão quase todos esgotados. E ontem os jogadores e a comissão técnica do Dragão foram recebidos pelo governador para uma homenagem no Palácio das Esmeraldas. Os jogadores e a equipe técnica foram recebidos por Marconi Perillo no Palácio das Esmeraldas. O Dragão conquistou o título da Série B no último dia 12 no Estádio Olímpico com duas rodadas de antecedência ao vencer o Tupi de Minas Gerais por 5-3. O atacante Júnior Viçosa falou dessa conquista pioneira para a equipe. A gente está feliz, né, por ter conquistado nosso objetivo, que era, primeiramente, era o acesso. Depois, consequentemente, a gente conquistou o título. Foi um ano difícil, mas o segundo semestre foi maravilhoso. A gente fez bons jogos e, graças a Deus, tudo deu certo. O presidente do Conselho Deliberativo do Atlético Goianiense agradeceu a homenagem do governador de Goiás ao clube. O título da Série B é o maior já conquistado pelo rubro-negro. E agora a diretoria já faz planos para 2017. A meta é nós fazermos como sempre fizemos. Bom, bonito e barato. Ou seja, com seriedade, com segurança, com os pés no chão, com planejamento, para que não possa acontecer nenhum desmando durante esse período e a gente possa cair outra vez, voltar para a segunda divisão. O nosso objetivo é permanecer muitos anos, se Deus quiser, até, quem sabe, almejar alguma coisa mais importante para o Atlético. Uma Libertadores, uma Sul-Americana, enfim. Se depender do técnico Marcelo Cabo, o futuro do Atlético Goianiense na Série A também será o dele. O responsável por levar o time à conquista da taça pretende continuar no comando do Dragão no ano que vem. Eu sempre falei que o primeiro clube que eu iria conversar era o Atlético, então está uma reunião agendada para segunda-feira, vamos sentar, vamos conversar, vamos tentar chegar a um denominador comum para uma renovação. O governador elogiou a ótima campanha do clube goiano e o título inédito. Esse título que não é só do torcedor do Atlético, que não é só do jogador da comissão técnica do Atlético, esse título é do estado de Goiás. As cores de Goiás na Série B e neste campeonato são as cores rubro-negras do Atlético Clube Goianiense. Vocês fazem bonito e vocês, com esse título, dão visibilidade a Goiás, ao estado de Goiás, no Brasil e no mundo. Meus parabéns. Está na elite, está na Série A, é campeão! É campeão!